só basta correr atrás. Nunca deixe que ninguém diga até onde você é capaz de chegar. Porque a única pessoa que pode pôr limite em alguma coisa é você. Você quer ser astronauta e ir até a lua? Véi, corre atrás, você pode. Você quer ser jogador de futebol, jogar lá no Barcelona? Corre atrás, mano, você vai conseguir. E não é fácil, véi, nunca é fácil. Tudo que realmente vale a pena nessa vida nunca vai ser fácil. Não importa quantas vezes as pessoas querem te derrubar, não importa quantas vezes as pessoas já tentaram te desanimar. Levanta, sacode a poeira e demorou, mano, corre atrás. Se você põe a alma e o coração no que você tá fazendo, não tem por que não dar certo, velho. A felicidade de você fazer alguma coisa porque você realmente gosta não tem preço, mano. Todos nós temos só uma oportunidade na vida. E aí, quando você tiver, sei lá, 80 anos numa cama morrendo, que você vai querer pensar? Você passou sua vida toda fazendo uma coisa que você não gostava, que você aproveitou.